Olá, Bernáticos! Depois de séculos, vamos de uma receitinha maravilhosa, um pão de arroz recheado, que, gente, esse pão fica divino. É uma delícia e todo mundo aqui em casa adora. Então, simbora para a nossa receitinha de hoje, vem comigo. No liquidificador, a gente vai bater todos os ingredientes. Eu começo com 2 ovinhos, tá bom? E 1/2 xícara de óleo. Tem gente que bota 1 xícara, tem gente que ainda coloca margarina, mas eu não vi necessidade de botar tanta coisa assim não, tá? Eu vou, tô usando aqui mais ou menos 450 ml de leite morno e vou colocar a metade e vou reservar a outra metade. Já sabe o esqueminha, tem que ser leite morno, tá? Gente, aí é meu arroz do meu almoço, tá? Eu cozinho ele com açafrão, por isso que ele tá assim amarelinho. Ele é um arroz temperado com a minha pastinha de alho. Eu coloco ainda ervas finas, então com sal, tá bem temperadinho, tá bom? Esse arroz aí eu usei aproximadamente 1,5 xícaras, porque essa misturinha que a gente bate no liquidificador tem que ficar bem homogênea, tá? Então, 1,5 xícaras de arroz. Vai estar tudo bonitinho aqui na descrição do vídeo, os ingredientes. Depois que a gente bateu essa mistura, vamos colocar o nosso leite reservado em um bowl, tá? Leite morninho, mamadeira de bebê, para que não queime o nosso fermento. Vamos usar fermento para pão. 1 sachê já dá, né? Pra gente fazer a nossa mistura, tá? Vamos colocar a galinha no fundo, que não pode faltar. 3 colheres de açúcar. 1 pitadinha de sal. Maneiro no sal, porque o meu arroz já é temperado com sal, então não coloque muito sal na sua massa para não ficar salgada, tá? Se atentem a esta parte. É só misturar muito bem todos esses ingredientes, tá? Mexe bem para tentar aí dissolver o fermento. Eu sou desastrada, faço uma meleira enorme. Ah, se vocês viram algum mosquinha voando, é porque estamos no tempo de quaresma. Interior, já sabe como é, né? Vamos lá. Nossa massinha de arroz batida, ó como ela fica. Bem homogênea, tá? Tem que ficar assim, desse jeitinho. Não se preocupe que vai dar tudo certo, tá bom? E aí a gente vai despejar toda a nossa misturinha junto com essa mistura aí de líquidos que a gente fez, tá? E mexer tudo muito bem até que una todos os ingredientes, né? Que se junte aí e fique uma mistura homogênea, tá? Gente, essa sobremesa é simplesmente sensacional. Quem fez aqui em casa a primeira vez que eu comi foi no São João, foi o sobrinho do meu marido, tá? E eu, claro, né, pedi a receita a ele, porque pão de arroz eu nunca tinha comido e eu amei, amei. E você pode fazer das duas formas, ou recheado ou sem recheio. Farinha, eu tô utilizando 2,5 xícaras de farinha de trigo sem fermento. Gente, por mais que eu use 2,5 xícaras, eu gosto de colocar a farinha aos poucos, tá? Porque às vezes, dependendo, eu não uso nem essas 2,5 xícaras, sempre só um pouquinho. Então eu gosto de colocar a farinha aos poucos, né, mexendo tudo muito bem, até vir na consistência que eu quero. Depois de tudo misturado, olha como é que fica essa massa. Sim, é um pão de massa mole, tá? Aquele pão que eu sempre sou acostumada a fazer e eu gosto muito. Olha o tanto que sobrou de farinha, né? E a consistência é essa daí. Depois que eu misturo bem, eu ainda bato esse pão por mais 5 minutinhos, tá? Podem fazer na batedeira? Pode sim, tá bom? Só se atente a como é que a sua massa. Leva para descansar por aproximadamente 1/2 hora, tá? Depois de descansar. Aí, como eu vou rechear, eu não levei para descansar diretamente na forma, tá bom? Mas se vocês não forem rechear, pode colocar diretamente na forma aí, que não tem problema nenhum. Eu usei queijo e presunto para rechear o meu pão. Então, eu coloquei a metade da massa do pão, vim
é, colocando o presunto, tudo bonitinho. O presunto, a gente foi a conta certa, né? E vim com meu queijo, também com salsicha, dá super certo, né? Com carne moída também fica maravilhoso, mas com queijo, presunto é sensacional. Vim com a minha e meu restante da massa, tá? E cobri aí o nosso pãozinho, né? Fiz aí a nossa caminha, que, gente, dá tudo certo. Aí eu tava tirando o restante da massa da forma e vim com a espátula aí, né? Pra cobrir todo o nosso recheio. Como eu falei a vocês, vocês podem fazer diretamente na forma, que não tem problema nenhum, tá bom? Gente, em seguida eu vim pincelando gema, tá? E coloquei queijo ralado por cima. Forno pré-aquecido por 15 minutos antes, tá? Na temperatura de 180 graus. Como eu uso forno elétrico, eu coloco na opção grelhar em cima e grelhar embaixo. Bolinho pronto. E olha, eu gosto dele bem assim, moreninho, tá? Eu gosto bem moreninho. Depois de 45 minutos, o nosso pão tá prontíssimo e quente, porque acabou de sair do forno. Gente, esse pão fica uma delícia. Olha, né? Vou cortar só pra pirraçar vocês, porque eu sou dessa. Gente, o pão tava quente. Meu marido chegou na cozinha e fez: você vai comer isso quente? Eu fiz: não, só vou mesmo cortar pro povo ver que tá quente, tá? Super quente. Olha isso, olha o queijo derretendo. Pois é, eu não consigo esperar as coisas esfriar. Peguei uma espátula para facilitar aí a retirada do nosso pão. E olha que delícia, gente. Com um cafezinho bem quentinho. É simplesmente sensacional esse pão de arroz. Façam. Façam que vocês vão amar. Ele recheado, ele sem recheio, é simplesmente divino, muito bom. É um dos pães que eu sempre faço agora aqui em casa, é pão de arroz, tá? Mais uma receitinha para vocês, espero que vocês tenham gostado, tá bom? Fiz com muito amor e carinho, certo? Tava com saudade de trazer receita para vocês, tá aí, tá? E até o próximo vídeo. Se gostou, já sabe, né? Dá like, se inscreve no canal, ativa esta bendita sineta, que eu fui. Tchau, tchau, meus amores.